galera, tudo bem com vocês? Eu sou o Pedro e você está aqui no canal Senhor Ctrl C. E galera, no vídeo de hoje, hoje já é 2022, né? Que 2022 para vocês seja um ano cheio de luz, conquistas e emoções, tá? E galera, estamos aqui com um convidado especial, né? É o meu primo, Dudu. Dá um oi pra galera. Eu tô um pouco vergonhado. Ele é meio tímido, mas vai ser legal, pode ter certeza. E o que nós vamos fazer? O meu primo nunca jogou mais esse jogo, mais Cine Monsters, né? E agora Eu vou reagir. ele vai reagir ao som de cada monstro que eu mostrar aqui pra ele. Eu não sei se eu vou gostar. Eu não sei se eu vou ficar com medo. Não sei. Porque eu tenho medo do escuro. Ele tem medo de alguns monstros, tá? Alguns que eu acho um pouquinho estranho. Eu não sei do porquê. Ele tem medo daquele lá, o Cibop. Aquele é meio estranho, né? Vamos começar pela ilha de planta. Mamutinho. Mamutinho, o principal. É. Tranquilinho. Muito bem. Vamos lá. Ele tem apenas uma faixa. Muito bem. Eu conheço bastante o mamutinho só. Então, o que você achou? Gostei. O som dele é legal, Uhum. né? Agora vamos deixar aqui no mudo, né? Pro meu primo não escutar o som dos outros monstros, porque é uma surpresa, né? Pra ele. Eu não vou dar spoiler do negócio lá que ele ganhou, que antes de começar o vídeo eu não vou dar spoiler. Eu ganhei uma coisa aqui que eu acho que vocês já devem estar sabendo. Eu acho que alguns de vocês devem estar sabendo. Muito bem. Ele tem duas faixas, tá? Vamos começar pela primeira, depois a segunda. O primeiro som dele eu já conheço, é principal. Agora a segunda faixa. A segunda faixa. Muito bem, ó. Esse daí eu também conheço. Então acho que você já percebi, tem gominha. E o vaso tá quebrado. quase quebrado, né? Quase. Tá um pouquinho trincado esse vaso, hein? Não é tudo bom. Eu não sei. Calma aí que eu vou cortar aqui, senão dá direito autoral no vídeo. Muito bem, agora você vai reagir ao som desse dinossauro de pedra aqui. Eu gosto bastante de dinossauro. T-Rex, esse nome. Gente, dinossauro tinha uma fase que o meu primo ele era viciado em dinossauros. Era uma febre de dinossauro pra ele. O meu pai Toda vez que eu ia lá na casa dele, ele tinha brinquedo de dinossauro. de plástico ainda. Ele teve um aniversário de dinossauro, um bolo de dinossauro. Daqui a pouco vai virar o George. Mas o meu sonho é quando eu ficar adulto eu quero ser arqueólogo. Arqueólogo. Não deixa de ser uma coisa de dinossauro, né? Ô, gente, mas eu sempre quis viajar pelo mundo inteiro. Porque ele adoraria viajar, Adoro dar uma os volta ao animais. mundo. Ele adora os animais. Ele adora curiosidades sobre os animais. Olha só. Eu já gosto do somzinho dos números. Parece uma escavadeira. É um som de construção, né? É um som de construção. O que você achou? Gostei. Ele tem a mania de falar gostei pra tudo. Eu peguei a mania de um meme. Muito bem. O som desses bichinhos aqui Eles são bonitinhos, eu gosto bastante deles. Os som deles são bem simples, tá? Tá. Eu só tenho uma parte. Nossa, tá enfiado aí no terra. Credo, que rápido. Foi bem rápido. Eu não entendi nada. É que eles só podem cantar uma nota por vez. Por quê? Por causa dos nomes. Por causa da... entendi. Tipo, tem esse azul que se chama Dó.
Esse azul aqui, ó, que tá escondido atrás do meu... Mi, Fá, Fô, Si. É, Ah. o azul eu acho que tem 2 faixas, né? Ô, cara, só pra te falar. É por isso que você, nas tuas outras ilhas você coloca um monte, né? É. Desses daí. Ah, tá. E o Dudu, ele sabe muito bem que eu gosto muito desse jogo. Eu também gosto. Tô gostando, hein? Agora o segundo. Porque esse daí tem 2 notas. É por causa do Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Entendeu? Dó no início e Dó no final, entendeu? Ah, tá. Nunca tinha percebido? Nunca. Não. Também tem aula de como é que Escala. escala, Musical. piano. Mas você já deveria ter conhecido. Ter que conhecer também um pouco. também não sei cantar flauta doce. Também não sei, eu não sei qual é. Essa aqui, Florzinha, minha favorita. Ah, tá. Eu nem consegui ver como é que ela é. Eu chamo de Florzinha, ela Ah, tá. se... Eu já vi. Quando eu vi o bichinho pela primeira vez, ele me deu um susto. É. Ele levou um susto porque o bicho não levantava. É? Pela primeira vez eu tinha visto. A primeira vez que eu vi esse bichinho, eu achei que fosse só decoração. Mas são monstros. Mas não sabia, não. Eu gostei, hein? O sabugo peludo é o símbolo do Mighty Monsters, né? Eu até sei como é que é o som dele. Uma ficha. Uma faixa. Uma faixa. Ficha. Olha como é que vai lento. É mesmo. Ô, cara, só pra te falar. A primeira vez que eu vi a capinha do jogo, sabe o que eu achei? Eu achei que fosse um joguinho de cuidar no monstrinho. Cuidado dos monstrinhos. É verdade. Só que pior é que existe um jogo desse jeito, sabia? Desses monstros. Ah, pior que de certa cópia ou... Não, é feito pelos Nossa, cara. original Era feito pelos esse mesmo que eu criadores. tinha visto. Só que ele foi deletado da Play Store. Eu acho que pode ser instalado por APK, eu acho. É Mai Mamote e Mai Pompom. Você cuidava do mamutinho e da Pompom, que eu vou mostrar pro Dudu depois. Ô, cara, só pra te falar, eu só tenho o meu celular Samsung. O teu também? Gostei. Personagem... Sabe o que eu gostei? Quando o movimento dele, personagem latino com o dedo. É, parece uma gelatina mesmo, né? Gelatina frutificada. Ele, eu acho que ele é um tipo de água, não sei o que ele é. Uma água congelada, móvel. Eu não E ainda ele é transparente, né? É meio transparente, um azul transparente. Não tem cérebro. Faixa ou ficha? Faixa. Ele bate na própria cabeça. É a mesma coisa que tem, só. Só que ele é feito por um tambor. Sabe aquele tambor lá que o cara fica sentado e bate ali? Nossa. Pois é esse. Não, cara, eu adoro ver essa. É nessa promoção que eu consegui tantos raros. Ô, cara, só pra te falar uma coisa. Ô, gente, tem uma skin desse bichinho aí, dessa pedrinha aí. Qual o nome dele? Cabeça dura. Cabeça dura? Que tem um botão na cabeça e fica clicando no botão. Pois eu achei bem criativo. Imagina se fosse assim na vida real. Pois é, bom. Esse aqui é um sapo, tá? Tá, eu sei, um sapo meio estranho. Esse som é bem principal no jogo, né? É bem principal mesmo. Olha só. Esse monstrinho é meio que quase os primeiros que a gente consegue, né? Pois é, aqueles de planta já começam a demorar um pouco. Demora um pouco.
Agora uma história engraçada que aconteceu. Na raspadinha, o Panqueleto apareceu. Não tava meio fora de temporada. Eu consegui um monte de diamante. Dei mais diamante, Daí né? o Panqueleto, né? Daí eu pude pois é, daí o Panqueleto me trouxe mais diamante. Eu não sei porque era um bug, não era pra ele estar trazendo diamante. Gente, o meu primo, Pedro, tem um Panqueleto gigante. Eu tinha um Panqueleto gigante. Tinha, ele perdeu a conta, né? Perdi aquela conta lá, eu amava, né? Eu também gostei, eu amava o Panqueleto. O Panqueleto é um dos meus favoritos. Ele é um sazonal de Halloween. Esse daí é principal também, esse daí. Bocarra, né? Ele é calma aí, ele é dublado pelo Christopher Elliott, né? Tá. Eu não Tá sei vivo até hoje, né? Tá vivo até hoje. É que acho que foi em 2020, né? Foi em 2020. Fizeram uma fake news com ele, né? Ah, meu Porque ele falaram que ele tinha morrido, né? Tinha morrido. Não, tá vivo, tá vivo. É por isso que eu não acredito na internet. Tipo, você sabe esses vídeos de monstro que aparecem na casa de alguém? Montagem. Tipo, vídeo 3 da manhã, nossa. A única coisa que tem alguns vídeos que é verdade, Tem às 3 da manhã, né? Mas tem uns youtubers que tem vezes que estão fazendo meio que de manhã, às 8, né? Às 8 da manhã. Daí Tem youtuber louco que faz vídeo às 3 da manhã e grita pra começar a encher a paciência dos vizinhos. Ô, cara, só pra te falar, eu fui lá pra ver se você fez um vídeo novo lá no teu canal, né? Senhor contou C. Acredita que eu achei o C? É sério. É sério. Gostei. A Giza tá assistindo esse vídeo, deve estar rolando gritos pra ele. A Giza tá assistindo esse vídeo, deve estar rolando um monte de gritos aqui. Mas porque quem que é a Giza? É a Giza. É que a vizinhança aqui em casa é meio doida, né? Muito escandaloso. Eu não sou escandaloso. Só espirro na minha avó. Nossa, fazendo um barulhão que eu até levo susto. A minha avó podia atuar, né? Algum estranho, né? O espirro dela. O nome dele podia ser Sustinho, né? Sustinho. Seria um bom nome, né? Mas eu amo minha avó. Eu amo. Ela sempre cuida de mim. Gostei. Tá. Às vezes eu tento fazer igual. Consigo. Comigo acontece igual, né? Não, tipo, som, totalmente igual ao som. O meu vai parecidinho, né? Olha lá, o Fá. Você pulou o Fá. É que não precisa, né? Eu quero o som do Fá. É tudo mesmo, quase tudo a mesma coisa. É mesmo. Esse daí tem duas fichas, né? Ou faixa. Faixa. Cara, ele me dá um pouquinho de medo. Por quê? Porque ele fecha a cara. Ele dormindo é um pouquinho perturbador, sabe? Um pouquinho. Eu gosto muito desse cara. Cara, uma Eu coisa tava que eu pensando não nisso. é que doeu meu ouvido um pouco. Eu adoro, sabe? Eu até pensei em fazer um canal com o nome Rei do Vinhedo Zoeiro. É o nome dele. É mesmo. Legal, né? Você inventou, senhor, conta você. Daí eu fiquei em dúvida. Daí eu fiz uma enquete aqui em casa. Minha família achou que era melhor Senhor Ctrl+C, porque a minha família não é muito de zoeira, né? E eu seria o único que seria zoão.
Esse daí eu achei um pouco esquisito. Ele tem um tambor na boca. Parece que ele... O som dele é muito baixo, olha aqui. Eu vou colocar aqui no teu ouvido. O cara, você viu que eu fui um pouquinho pro lado? Eu vi. Ele levou um susto. Ó, o meu ouvido já tá doendo por causa dos fogos que lançaram sem querer aqui perto, né? Pois é. Né? Ui. Coitadinho do cachorro de vocês. Você viu o cara que derrubou champanhe? Tipo, derrubou a garrafa. Você viu o cara... Um cara aqui, eu vi um cara lá na frente, né? Ele derrubou a garrafa de champanhe no chão. Daí todo mundo se afastou, né? Porque ia soltar o fogo, né? Não, daí Ele tinha chacoalhado, só que daí escorregou da mão dele. quebrou a garrafa dele. Quebrou a garrafa e soltou uns 2 fogos. Lá na minha casa dá pra ver desse lado da árvore, os fogos que lançam. Olha só. Parece um violino. Ô, gente, o meu grande sonho sempre foi tocar violino. Ô, gente, só pra... Espera aí. Ô, gente, só pra falar, eu sempre quis cantar flauta doce. Sabe o que acontecia quando cantava? Eu ia tudo errado. Também não sabia usar flauta? A flauta ficava tudo babada. Né? A flauta ficava tudo babada, tinha. E eu perdi essa flauta. Você perdeu, né? Acho que Ainda a sua mãe bem. escondeu pra ela. Porque ela odiou esse barulho. Cara, quando eu ouvi esse som pela primeira vez, parecia ser tipo uma cena emocionante de um filme lá de Hollywood. Tipo, sei lá, Bela e a Fera, pode ser? Bela e a Fera acho que nem é de Hollywood, É né? mesmo? Da Disney. Eu não sei se Hollywood sei lá, se os atores são de lá ou se Hollywood é uma empresa de filmes. Ô, Pedro, só pra te falar uma coisa. E eu usando a palavra sem saber o significado dela. É mesmo. Ó, só pra te falar uma coisa, ó. Lá na minha casa, a minha mãe é a fera e eu sou a Bela. É o contrário, em vez da minha mãe ser a Bela e eu ser a fera, a minha mãe é a fera. Cada coisa, eu consigo escapar com qualquer banana ou chinelada. Eu consigo. Você consegue escapar? Fazendo carinha fofinha. Cardinho fofinho. Tá, esse daqui, ó. Esse daqui você pode imaginar alguém cuspindo em você, tá? Então pode... Não, calma aí, ó. Ah, essa daí. Parece mesmo que alguém tá cuspindo em mim. Por isso colocou um negócio no meu ouvido. Parece uma professora que tá cuspindo na minha cara. Só professora gosta da nossa cara. Não. Nossa, graças a Deus, né? Você sabe a Hardinger? Hardinger. A professora dele. A professora gosta que né, cuspiu na cara dele, né? Fio o dedo dela dentro da boca dela. Um negócio, tá? Enfia na orelha. Carvalho de povo. A minha mãe chama de árvore feia por causa da aparência dele. Eu e também. do som dele. A minha mãe, nossa, que som feio é esse? Você tá jogando um jogo de terror, Pedro? Eu também penso isso, né? Imagina. Que? Tá boa ainda.
Parece que eu vou morrer. Imagina você escutando esse som no meio da noite. Ai. Na sua casa, não no jogo. Ai, socorro, socorro, socorro. Pedro, tem lá um vídeo que ó. O que foi? Esse vídeo aqui, ó. Eu vou te mostrar um aqui. Pedro, tô aqui. Fone. Eu sei. Pedro. Muito bem. Imagina nós fazendo essa dança. Ah, gente. Ô, gente, esqueci de uma coisa. Tava no roteiro, você lembra? O que tava no roteiro? Deixa o seu gostei. Deixa o seu gostei, se inscreve no canal e ative o sininho das notificações. A gente esqueceu, né? Calma aí. Ai, meu Deus. Deixa no mudo. Foi sem querer, pra gente. Que não deu vontade de fazer número 1. Porque parece que eu faleci. Calma aí, meu filhinho. Vai lá. Enquanto isso, toca uma musiquinha de ação. Tá, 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 tá. Tá bom, vou pausar. Ô Pedro, tem um youtuber que inventa água do like. Água do like. Aham. Eu conheço alguns youtubers que fazem isso. É bem engraçado. Bora lá. Muito bem. Mudo. Agora o último monstro. E daí o vídeo vai acabar, né? É, o vídeo vai acabar porque vai ficar muito longo pra mostrar tudo, né? Aqui, ó. Último. Açúcar Bush. Ele é inspirado num cantor real. Chamado Christian Bush. Acho que lá no Canadá deve fazer sucesso, né? Porque foi uma parceria com ele. Deixa que eu clico. Yeah, yeah, yeah. Eu já ouvi essa música. Agora no rádio. Tá, vai ver. Yeah, yeah, yeah. Tá fazendo assim. Muito bem, galera. É Christian Bush, né? Christian Bush, acho que é um cantor que deve fazer sucesso lá no Canadá, né? Porque Faz tempo que fizeram uma existe? parte. Faz tempo? Eu acho que sim, faz tempo. A promoção do Atmosphere. Custava tem, 70. né? Você tem, né? Eu tinha na minha conta antiga. Eu era muito prozão. Ah, você sabe teu priminho, o teu irmão? Meu irmãozinho Ele tinha, mas na verdade, perdeu a conta. tinha. Não, ele não tinha. Mas ele tava quase conseguindo. Ele tá quase conseguindo. Nossa, perto. Acho que essa promoção ele vai ficar mais feliz, porque tem 58 diamantes, só falta ele ganhar mais 2. Ah, daí, puf, conseguiu. Olha só, É bem bonito. Eu gostei. ele é legal, né? Eu gostei. É o meu celestial favorito. Eu queria saber o som dele. É sério, cara. Tem como saber o som dos monstros que a gente não tem? Não. Melhor a gente parar de gravar o vídeo, porque senão não fica muito grande, né?
Galera, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Desculpa se o vídeo ficou muito longo, tá? Tá. E galera, se vocês gostaram, deixe o seu gostei, se inscreve no canal se você não for inscrito ainda. E manda pra algum amigo. Compartilhe esse vídeo com os seus amigos, tá? E é isso, galera. Um abraço do Pedro. E um abraço do Eduardo. Que Deus fique com vocês para sempre. E tchau! Tchau.